Escreve pra gente lá pros seus amigos. Beleza. Quer saber como aconteceu essa fêmea, galera? Quer saber como eu casei esse cibit? Se você pode pegar um cibit no mato e poder reproduzir na gaiola, deixa aí no comentário, eu quero saber. E amanhã estarei postando um vídeo passo a passo. Essa aqui eu aprontei do zero, galera. Do zero. Beleza? Em 3 dias. Olha como ela já tá. Tá vendo aí, ó? Ele já galou um bocado de vez já. Ó, pra vocês aí, ó. Ela caiu. Deixa ela se ajeitar. Não, minha filha, pro fronteiro, vai, você. Você é de sucesso, não. Quando ela me vê, que dá bexiga, safada. Venha pra cá, venha. Aí ela não consegue, não. Aí ela quer ver ao vivo. Ele já vai botar a cara aqui, vocês verem. Aí, agora vai. Quando ela fica aí, vem uma série. Ah, vocês pensam que fêmea não canta, mas fêmea canta. Isso aí é ela cantando aí. Ó. Ela tá no fogo do vapor. O Zé gosta muito de ajeitar o ninho. E ele tem medo, né? De ficar muito em cima dela, ela bater nele, mas nenhum dos dois se bate, graças a Deus. Bora, velho. Deu 4 galadas seguidas, 4 eu fiquei, inacreditável. Mas como é que pode, hein? Não cansar não, hein? Ó. Isso aqui é outra fêmea que eu tô aprontando, olha. Quando ela chama a outra, fica estressada, quer bater nele. Porque ele era casado com essa. Essa aqui está demorando um pouquinho pra aprontar. Ixi, vai sair não o vídeo não. Tá pedindo os ponteiros, é difícil, ele não consegue não, os ponteiros, só consegue no poleiro. Até sério, quer saber como é que eu deixei a fêmea fogosa assim? Pra capturar a nasce em filma, né galera? A pegar assim é meio complicado. Mas o que eu peguei eu vou botar pra vocês verem aí. Quer dizer, já botei pra vocês verem, né? Então se inscreve no canal, deixa seu like aí, outras perguntas aí, passo a passo como aprontar a fêmea. Do começo ao fim. Né, e logo se inscreva, tá reproduzindo aí na gaiola aí, vai estar os seus ovinhos aí, a fêmea vai estar cuidando, se Deus quiser. Então é isso aí galera, se não é esse canal, se inscreve, deixa seu like, canal CBTC do RN, o canal que ajuda vocês, vocês me ajudam, mais uma conquista aí, mais uma vitória, né, a fêmea de CBT aprontando aí, aprontei ela do zero, aqui em casa, e ele vai encerrar o vídeo como aí. Ah, farrapando, velho. Ele tá focado só em ajeitar o ninho. Aí nessa folhinha não, as folhinhas não dá nem pra gente ver. Aí vai lá, tira a raça. Então é isso aí, galera, aí, ó. Ela não para de pedir não, é direto. Filme boa. Vai ter um ninho. É assim galera, gala um pouquinho, ajeita ninho, come. Gala um pouquinho, ajeita ninho, come. E é difícil não cantar devido a estar na gaiola, né? Ele não canta, entendeu? É difícil, difícil mesmo. Quem canta mais é ela. Agora se eu chegar com esse bicho aqui, pelo amor de Deus. Eu venho defender ela com esse dente.
Botei pra olhar o sol, tomar um banho de sol de manhã. O prego dela é aqui, ó. E o banho de sol dela é ali, ó. Com ele. Beleza? Não é inscrito no canal, se inscreve, deixa o like. Vou deixar umas galadas legais pra vocês verem aí que ele deu nela. Beleza? Desde ontem que ele tá nesse rojão. Vamos ver com quantos dias sai esses ovinhos, né? Aí mandando ela sair do ninho pra ajeitar o ninho. Ela tá focada no ninho. Aí a bichinha aí. Ajeitando o ninho. Mexe pra lá, mexe pra cá. É não, velho. Aí, ó. Pedindo dela, tô aí, velho. Deixa de ser fresco. Eu tô é cansado. Tá vendo aí? Vou fazer vocês. Ligar um pouquinho. Ajeita o ninho. Aí depois como um pouquinho, como é que fica ajeitando o ninho. Aí tá aqui ajeitando o ninho, velho. Não pra chegar pra esse danado sair de perto. Segura aqui pra sacar uma tenebra. Olha, não é tenebra não, bicho. Uma feminha aí, ó. Joia rara aí, viu? Uma joia rara, difícil ter uma feminha dessa. Bora, velho. Não quero conversar não, vai que ajeitar o ninho agora. Beleza? Mas logo vai ter outros vídeos dela aí com ele no canal, ensinando passo a passo como eu consegui deixar esse ponto ela e ele. Show? Valeu, galera.